amores, para mais uma aulinha. Tudo bem com vocês? Olha só, eu sei que vocês estão bem, graças a Deus, vocês estão fazendo as atividades. Tia Lau está muito feliz com o progresso de vocês, não é? Mesmo distante, mas vocês estão entendendo as aulinhas, as mamães e os papais junto aí, todos juntos, não é? Ajudando vocês. Então, juntos somos mais fortes e chegaremos lá, não é verdade? Então, daqui uns dias nós vamos estar o quê? Juntos com as nossas aulas, não é, gente? Todo mundo juntinho, pode se abraçar, pode conversar, fazer seus trabalhos juntos. Então vai ser maravilhoso, não é? Então vamos esperar só mais um pouquinho e continuar aí, não é, gente? Fazendo o que nós estamos fazendo, não é? Se cuidando, lavando bem as mãozinhas, não é verdade? Se alimentando bem, tomando água, tá certo, gente? Então, vamos lá. Olha, a nossa aula de hoje é do livro Verde, Natureza e Sociedade, né? O nosso amigo aqui, né? Que nos ajuda muito, né? Então, natureza. E nós vamos falar de quê, gente? Dos órgãos, dos sentidos que estão aqui no nosso corpo, né? E na aula passada, Tia Lau falou de 3 órgãos dos sentidos. Quais foram? Vamos lá ver aqui com a Tia Lau. Tia Lau falou da visão, do paladar e do tato. Não foi isso? E Tia Lau deixou 2 órgãos do sentido para essa aula de hoje, para não ficar muita coisa. Tá certo, gente? Então, Tia Lau deixou para hoje o olfato. O olfato é o quê? O nariz, gente. É através dele que sentimos o cheiro, né? O cheiro bom e também tem um cheiro ruim, não é verdade? Então, olha aqui, olha. Olha só, a criança aqui sentindo o perfume das flores. Olha só, que legal, né? Então, ela está usando o quê? O nariz. Aqui, olha, o menino está sentindo o quê? Olha, o cheiro do bolo. Então, ele está usando o quê? O nariz. E aqui, olha, a mamãe está fazendo alguma coisa muito gostosa, ó. Aquele cheirinho no ar, não é? De alguma coisa gostosa. Então, o nariz é por onde sentimos o cheiro das coisas, tá certo, gente? E aqui é a audição, né? É os ouvidos, né? É por onde nós escutamos, né? Os sons, não é isso? Aí diz assim, ó, com os ouvidos é possível ouvir tanto os sons que são produzidos ao redor, né, quanto os que são emitidos pelo nosso corpo. Não é verdade? O nosso corpo também transmite som, não é? Quando eu grito, quando eu estou cantando, quando eu estou, ó, batendo palmas, ó. Não é verdade? Quando eu estou correndo, não é mesmo, gente? Então, o nosso corpo também transmite sons, né? E aqui, olha, quando eu escuto o quê? Não é? Ó, a menina está escutando o quê? Não é? Alguém ligou. E ela, ó, foi atender. Então, ela escutou pelo ouvido, não é isso? Aqui, olha, o tambor, não é? A buzina. Aqui, olha, o cachorro. Como é que o cachorro faz? Uau, uau. O gatinho, miau, miau. Tá certo, gente? Então, tudo isso aqui, eles estão que emitindo sons, não é verdade? E que, olha só, temos que ter, agora é que temos que ter muito cuidados, não é, gente? Olha só, não podemos estar mexendo nos olhinhos, nem no nariz, nem na boquinha, não é verdade? Temos que lavar bastante as nossas mãos, bem lavadinhas, por conta de que, gente, desse bichinho aí, o coronavírus, não é? Então, temos que fazer a nossa parte, né? Tomar bastante água e se alimentar bem, porque, olha, para ele, ó, e logo,
e em breve estarmos juntinhos, tá certo, gente? Está mais perto, não é? Graças a Deus, não é? Então, vamos fazer a nossa parte, ok? Então, agora, tia Lau, primeiro eu vou cantar a musicazinha, não é? Pra gente reforçar aqui os 5 sentidos, não é? Que eu quero ouvir. Vamos lá. De novo. Visão, paladar, olfato, audição e tato, que são as mãozinhas. Então, agora vocês vão ouvir a música que tia Lau vai cantar, certo? E depois tia Lau vai explicar a atividade. Vamos lá. Meus olhinhos são pra ver, meu nariz é pra cheirar, minha boca é pra comer, meus ouvidos para escutar, completando os sentidos. Tenho as mãos para pegar e os bracinhos bem compridos pra mamãe eu abraçar. Olha, gente, que legal! E aí, sabe o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar, dar um abraço na mamãe, tá certo? Se a mamãe não estiver, ela estiver trabalhando, quando você chegar, você dá o abraço. Mas aí você vai dar o abraço na pessoa que está aí com você, tá certo? Está aí agora com você. Aí você dá o abraço. E quando a mamãe chegar, aí você vai dar o abraço e cantar essa musicazinha. Quem sabe cantar essa musicazinha, gente? A musicazinha que fala dos 5 sentidos. Então, tia Lau vai cantar mais uma vez. Vamos lá, para vocês aprenderem. Vamos lá. Meus olhinhos são pra ver, meu nariz é pra cheirar, minha boca é pra comer, meus ouvidos para escutar, completando os sentidos. Tenho as mãos para pegar, os bracinhos bem compridos, pra mamãe eu abraçar. Eita, que coisa boa, gente! Então, agora, vamos lá, que ela vai explicar aqui a tarefa. Olha só. Audição, que nós acabamos de aprender. Ouvimos muitos sons diferentes no ambiente em que vivemos. Sons das buzinas dos carros, dos cantos dos pássaros e muito mais, não é? Aí aqui tem assim, ó, circula os objetos que produzem sons que são percebidos pela audição. Então, aqui, ó, estão eles. Por exemplo, o sofá produz som, gente. O sofá? Não, né? Mas e o violão? E o rádio? Né? Também tem a televisão, tem o computador, tem muita coisa que produz som, né, gente? E os sons são iguais? Não, tia Lau. Os sons são diferentes. Nessa outra página aqui, vamos falar do olfato, que é o nosso nariz. Olha só, Catarina está sentindo o delicioso perfume da flor. Ai, que gostoso. Olha só, Catarina, não é? Então, o órgão dos sentidos que nos permite sentir o cheiro é o nariz, tia Lau. Essa tarefa vocês vão fazer rapidinho. Veja, agora é com você. Aí diz assim, faça um X nos objetos que têm perfume. Oba! Por exemplo, a televisão tem perfume, gente? Não, tia Lau. E o sabonete? Tem sim, tia Lau. O sofá tem perfume, gente? Tem não. Mas e o ramalhete? Tem perfume.
muito fácil a tarefa, né, gente? Só tem essas 2 páginas. Coisa boa, vamos fazer a tarefa no capricho. Agora, olha só o que é que tia Lau quer que vocês façam, certo? Vocês vão pedir uma folha à mamãe de ofício, certo? Para fazer o quê, tia Lau? Olha o que é que vocês vão fazer. Vocês vão desenhar o quê? Os 5 sentidos. Fácil, não é? Você pode desenhar e também pode recortar e colar, tá certo? Agora, tem que escrever os nomes, né? Ó, tem que escrever os nomes. Visão, paladar, tato, olfato e audição. Eu sei que vocês ainda não sabem, mas a mamãe pode escrever em cima e você escrever embaixo. Ou a mamãe coloca lá no quadro e você escreve lá no tracinho, tá certo? Quem desenhar, vai desenhar, pintar e escrever lá os nomes. E por último, o nome de vocês. Tia Lautar é feliz, viu? Tô gostando. Escreve o nome de vocês. Porque de quem é a atividade? É da tia Lau? Não. É da mamãe? Não. Então a tarefa é sua. Então você tem que escrever seu nome, tá certo? Aí façam bem bonito. E quem recortar só precisa escrever o nome e embaixo seu nome. E vai colocar dentro do livrinho verde, tá certo? Na página, ó, 45 e 46. Aí você vai botar lá essa atividade, certo? Porque quando voltarmos para a nossa escola, tia Lau vai querer ver tudo para escrever lá, ó. Parabéns, lindo, amei. Lembra que tia Lau faz isso, não é? E ainda mostra o trabalho de vocês para os colegas, né? Que temos que valorizar, não é, o trabalho do colega. Não é verdade, gente? Então, bye! Um beijão no coração de cada um de vocês. Tchauzinho!